Este momento aqui é um momento mágico, um momento muito feliz, porque nós todos estamos reunidos para celebrar algo que nos toca profundamente, mas hoje em especial, algo que os uniu. Nós estamos aqui para celebrar o amor que fez com que vocês percebessem que havia perspectiva de vida para os dois nesta união. O amor não é impositivo, o amor não é coercitivo, o amor se permite. O amor faz com que eu viva com o outro e deixe ele ser da sua forma de ser, e não da forma como eu queira que ele seja. E é por isso que essa noite está acontecendo. Porque você consegue fazer eu me sentir a melhor pessoa do mundo quando estou ao seu lado. Porque a partir de hoje, não existe mais eu e você. Eu te amo. Você é a parte que me faltava, literalmente.
Você foi, é e sempre será a minha melhor escolha e a minha melhor decisão nessa vida. Te amo, Logo Logo. E a cada dia que passa, te amo mais. Obrigado por permitir que eu seja feliz ao seu lado. E os dois!